Olá, turma boa! Vocês conhecem o mini compressor da Flu que serve para todas as finalidades de inflar pneus de carro, motos e bicicletas, além de encher boias, bolas e botes? Destaco ainda, olha só que legal, vem esses acessórios para você poder encher botes, bola de futebol, pneus de carros e balões. Olha só que bacana, é completo, é completo! Então, aqui é teoria e prática caminham juntos. Vou ligar. E aí, tá vendo aqui? Tá esperando o quê? Clique agora no botão de Saiba Mais e adquira o mini compressor da Flu.